A aplicação da toxina botulínica também está indicada em alguns casos com bons resultados. A toxina botulínica ela vai ser aplicada na musculatura envolvida no bruxismo, que é a musculatura envolvida na mastigação, os músculos masseter e o músculo temporal. E o que acontece? Ao bloquear essa musculatura, ela reduz a atividade muscular e assim ela reduz a força de contração involuntária, que é a causa do bruxismo e que implica em todas as suas consequências.